Galera, eu sou o Barcelona e estou contra o Arsenal. E não está nada fácil derrotá-los. Vamos vetar. Eu acabo de sofrer um golo. É o Barcelona que está a perder. O Pedro. Luiz, aponta para ali! Estou a apontar. E é expulso. Não pode falar muito que eu ganhei este torneio. Comigo a jogar? Claro. Para quem não sabe, a equipa dele é o Real Madrid. Filha da mãe, ninguém precisa saber. Que golaço! Não é assim um golaço, então. Prontos, o vídeo fica por aqui. Até o próximo vídeo. Foi.